Hoje nós vamos trabalhar os animais, mas nós vamos trabalhar os animais domésticos. Isso. Antes da tia Cecília iniciar a aula, nós vamos ouvir uma música. Combinado? Vamos lá. Gosto de um sofá, passo o dia deitado. Preciso me amar, foi domesticado. Sou um gatinho, faço miau. Sou um cãozinho, faço au au. Eu sou doméstico, sou um animal. Viver com gente é muito legal. E aí, gostaram? Os animais domésticos é o cachorrinho, é o gatinho, a tia Cecília trouxe outros também que nós podemos cuidar. É o peixe, o gato novamente, o cachorro, a galinha, o porco, o coelho, ovelha, o cavalo, todos eles são domésticos. Doméstico é aqueles animais que são de estimação, que as pessoas cuidam, né? Com muito cuidado, alimentam eles, dá carinho principalmente, né? Isso. Façam a atividade no capricho. Até a próxima aula.